Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um escondidinho de cogumelo. Esse escondidinho fica uma delícia. O pessoal aqui de casa gostou tanto que disse que foi o melhor que eu já fiz. E uma sugestão que eu quero te dar é que se você for intolerante à lactose, você pode trocar o leite pelo leite de coco, a manteiga pela ghee e usar um queijo sem lactose. E também você pode trocar o tubérculo. Eu usei mandioca, você pode usar batata inglesa, batata doce, inhame, batata baroa, aí fica a seu critério, o que você mais gostar, tá bom? Vamos lá começar a fazer? Vamos começar higienizando os cogumelos, porque esse cogumelo aqui é fresco, então a gente não pode lavar, né? Porque ele é esponjoso, então ele absorve toda a água. Então, para limpar, você vai fazer o seguinte: você pega um paninho limpo, borrifa de água, tem que estar úmido. E aí a gente passa um paninho para tirar essa terrinha, tá vendo? Nós vamos utilizar nessa receita o cogumelo Paris, tá? Mas você pode usar mais de um tipo de cogumelo, né? A gente poderia estar fazendo aqui de Paris com shimeji, né? Fica gostoso também, tá? Eu tô tirando esse talinho, né, do cogumelo, mas nós vamos utilizar tudo, tá? Porque eu vou picar primeiro essa parte. E depois a gente pica os talinhos, porque como é escondidinho, gente, então dá para aproveitar tudo, que isso aqui é muito gostoso. Tem alguns cogumelos que esse caule aí, essa parte, ela é dura, né? Mas do Paris não. Então nós vamos aproveitar tudo, tá? E aqui você pica aí grosseiramente, não precisa ser certinho não, tá? De uma maneira assim, rústica.
Bom, gente, olha, eu não coloquei nada de água, você viu? Olha aqui, ele solta bastante água. Bastante não, mas solta água. Então, o que que é importante? Você só mexe no começo e não mexe mais, porque quanto mais você mexer, mais ele vai soltar água. E aí ele fica borrachudo. Então, aqui, ó, deu 5 minutinhos, eu já vou desligar. E tá pronto. Agora a gente vai montar o escondidinho.